durante uma sessão memorável. Vários funcionários. Doutor César, nunca a Câmara teve tão cheia como nessa data, né? Então foi muito bonito. Eu quero repetir hoje também, gente, eu não sou muito de protocolo, eu sou meio que rebelde com essas coisas, mas a gente fez um vídeo aqui, você se lembra, né? Então, nenhum direito a menos, e hoje a gente pode fazer ninguém ficar para trás, né? E foi muito bacana das redes sociais. O tema que estamos discutindo hoje é um tema muito importante, a Lei Brasileira de Inclusão no aspecto da escola. É um tema super atualizado, não vou falar sobre os artigos, aqui temos uma pessoa, uma profissional muito dedicada, tem muito conhecimento da lei e é muito atuante, que é a doutora Cíntia Guanais, que eu respeito muito e tem tido uma atuação fantástica no Ministério Público. Mas eu posso contar a vocês um pouco e rapidamente, eu sei que eu preciso liberar também meu presidente, da minha história, né, comparado com a nossa legislação. Eu tenho dois filhos com deficiência, Felipe tem autismo e Luiz tem síndrome de Wolff, é um síndrome bem raro. Ele nasceu em 2000, não é 2000. Então, no ano 2000, nós não tínhamos a Convenção de Nova York, que veio depois, 2007, 2008, não tínhamos a 12.764, que é a Lei do Início Piano de Autismo, a gente não tinha a Lei Brasileira de Inclusão, que era no ano 2015. Então, poucos eram os recursos da lei que nós poderíamos cobrar, né? Ficava muito na indignação ou na sensibilidade dos diretores, dos professores. Eu já cheguei a entrar numa sala de aula, numa coordenação, uma diretora de uma escola, que falou de expertise, mas ia cobrar o dobro da mensalidade. Né? Isso eu estou falando no ano 2004, 2005, então eu já ouvi isso. Eu achei que isso tinha ficado para trás, mas a gente ainda ouve muito isso. Não só da escola pública, que eu tenho percorrido, não só a cidade de Salvador, mas outras cidades, e eu saúdo também a coordenadora geral do Conselho Nacional de Direitos de Pessoas com Deficiência, Elia Braga, que ela também percorreu comigo algumas escolas. O interior tem avançado, pouco, mas tem avançado em escolas públicas. Mas o que me deixa indignado são as escolas privadas também. Muitas escolas privadas. Recentemente, minha filha, ela vai sair de uma escola, que ela já estava há 3 anos. Minha filha tem 11 anos, ela tem deficiência intelectual moderada, não lê, não escreve, não identifica cores, tem 11 anos. Mesmo assim, a escola, que é a mesma escola que já em Córdoba, que outro gay está aqui, resolveu colocar bilíngue. Acho bacana, bilíngue, né? Dobrou a mensalidade, eu não tenho problema nenhum em pagar o valor que os outros alunos estão pagando. Mas a escola, ela tem que ter condições de receber meu filho, já que não vai fazer inglês, vamos colocar outros, né? Vamos colocar uma psicopedagoga, vamos colocar um TO. Mas muitos dos pais e mães que têm filhos em colégio privado, além de pagar, porque vai ter que entrar na justiça, solicitar, que tem que fazer isso mesmo. Mas o tempo para nosso filho é escasso. Então muitos acabam pagando. E de repente a diretora, ela aumenta a mensalidade, a gente vai conversar já e é tratado com arrogância, com insensibilidade, tipo, você quer que eu desenhe? É dessa forma. Eu não quero que eu desenhe, mas hoje eu sou presidente da Comissão de Pessoas com Deficiência. E essa vai ser uma das escolas que eu vou visitar como presidente da Comissão de Pessoas com Deficiência. Então minha filha, né? Não precisa ficar. Minha filha não precisa ficar numa escola como essa, que não a quer. Mas ele vai ter que entrar na lei. Ela vai ter que entrar na lei. Então isso é um pouco do que eu vivo, que muitas pessoas vivem. Baseado na lei, eu não estou aqui para falar da lei, mas em relação a projetos que nós temos. O artigo 27 da Lei Brasileira de Inclusão, ela é bem clara quando fala que o direito à educação é permanente para as pessoas com deficiência, porque o aprendizado é contínuo. Fizemos aqui, presidente, eu preciso da ajuda do senhor para isso, um projeto reconhecendo para filhos e pessoas com deficiência a educação por tempo limitado, até, né, longo prazo. Já é previsto na lei do município que o filho de funcionário servidor tem direito à educação como benefício. Porém, adotamos que esse benefício seja contínuo, porque a pessoa com deficiência, ela requer um pouco de mais tempo. Não pode ser
como está escrito hoje na lei, e foi reprovado na CCJ há um ano ou dois anos atrás. Eu estou recorrendo, quero recorrer também em plenária, porque isso é direito nosso. Está lá no artigo 27. No artigo 28, parágrafo 2, também tem o ensino de Libras, que não era previsto na nossa lei orgânica do município. E nós colocamos uma emenda para a nossa lei orgânica do município, prevendo o ensinamento de Libras para as escolas públicas de Salvador. Não é nada difícil, gente. Basta querer fazer, ter interesse, ter vontade e querer incluir. A gente precisa ter uma cidade para todas as pessoas, uma cidade universal, uma cidade que não tenha tantas barreiras como temos. Não só barreiras atitudinais, como barreiras de preconceito, como barreiras físicas muitas vezes. Hoje a gente chega a quase 24% da população que tem deficiência ou baixa mobilidade. Um dia nós vamos ser idosos, um dia nós poderemos ter uma fratura na perna, ter dificuldade para caminhar, né? Então é muito importante que a gente pense em um todo. Esse é meu projeto de vida, e isso é por isso que eu cheguei à política e estou aqui. Não só para a defesa das pessoas com deficiência, mas sim para uma justiça que a sociedade é para todas as pessoas. Eu gostaria de agradecer a todos vocês, tenho muitos amigos aqui, não vou me alongar, porque o dia é de vocês, não é meu dia. O dia de vocês, estou aqui muito também para aprender. Mas vamos sair daqui depois, na sessão alegre, felizes da vida, porque tem melhorado. A gente não pode ter um pensamento negativo da vida. A gente tem muitas pessoas trabalhando para que melhorem as condições de nossos filhos. E vamos chegar no momento que todas as pessoas serão incluídas. Obrigado a todos.